Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é o Eric do Critical Hits e eu comprei um PS4! Que maravilha! Então, eu vou começar a fazer gameplays de jogos de PS4. Vamos começar com Resogun, um jogo que eu não pretendo jogar até o final. É só um gameplay de demonstração para quem está querendo saber como o jogo é. Resogun é um jogo desses de Bullet Hell, de ter uma navezinha e tem que matar mais ou menos tudo que aparece na tela. E parece que os humanos foram tomados pelas máquinas e naves alienígenas e coisas assim. E eu tenho que salvar os últimos humanos. O jogo começa devagarzinho. Vocês estão vendo? Aqui, aqui tem um humano. Essa coisinha verde aqui é um humano. Os humanos são verdes nesse planeta. E eu tenho que desviar dessas picas aqui. E aqui eu peguei um upgrade. Muito bem, obrigado. Ok. Salvando os humanos, tu ganha power-ups. Então, salve os humanos, não deixe os humanos morrerem. Tipo aquela música do Two and a Half Men. See the children! E a competição de jingles do Charlie Sheen. Ó, só liberaram um humano. Peguei um humano. Eu posso atirar com a minha arma nos humanos. E eles não morrem. Olha só que legal. Ó, oh, que maravilha. Merda, perdi um humano. Eu não sei como. Tem bombas também. Ah, bosta, eu não vi aqui. Aquela nave. E qualquer toquezinho me mata, como vocês estão notando. Oh merda, filha da puta. Merda, fiquei prestando atenção no humano. Perdi um humano, pissa. Aliás, eu ainda não comprei nenhum jogo grande de PS4, eu tô só com os jogos da PS Plus mesmo. Não sei se eu vou jogar Outlast ainda. Não sei se vocês vão me ver gritando aqui de mim, uma menininha. Ó, tem esse raio cabreiro aqui. Também para usar. O jogo é basicamente isso, na verdade. Vai passando umas fases e tal, e aí daqui a pouco tem um chefe. Mas a coisa fica caótica rapidinho. Merda, destruí no último segundo, não deu. Meu maninho. Olha lá, tem um humano liberado. Ganhei uma bomba extra, maravilha. Bombas são lindas. Eu diria que o Chico da família Adams. Esse jogo aqui tá de graça na PSN ainda, se eu não me engano. Pra quem é assinante da PS Plus. Aproveite e compre o jogo na lojinha da, virtual da Sony lá, no store.playstation. Não, Sony Computer Entertainment.com. Pode comprar os jogos da PS Plus de consoles que tu não tem. Pra tu manter a licença deles quando tu tivermos. Porque vocês já perderam uma porrada de jogo de PS Vita, se vocês não fizeram isso. E de PS4 também. Essa pista é cara bagaralho. Ah lá, um humano. E aí, um maninho. Uma vida extra, maravilha, porque eu tava precisando.
Vai abduzir a tua mãe, vadia. Piranha. No vídeo de Dark Souls de ontem eu me enganei, eu disse que... De hoje, aliás. Eu disse que esse seria o último, penúltimo capítulo, mas não, tem mais um vídeo ainda, dois pela frente. Esse monte de inimigo na tela. Esse jogo na verdade não é nada que o PS3 e o Xbox 360 não fariam, mas... Enfim, o console novo tem que ter jogos novos, né? Infelizmente eu sou mais rápido que essa galerinha aqui. E tá chegando a hora do chefe. As inimigas formando ele ali, ó. Ok, o chefe é uma roda gigante. Vamos lá, vamos lá. Isso aí, esteja destruído. Agora tem que entrar aqui. Ai, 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 ai. Socorro. Lá, lá, tará, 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 tará. Opa, quase. Ai, quase. Ah, era uma vez um chefe. Bom, meu controle do PS4 fica berrando. Level complete. Ora, ora. Segunda fase. A coisa já começa mais pegando fogo mesmo. E eu já começo sem todos os itens que eu gastei. Ah, filha da puta. O meu maninho ficou ali. Obrigado. Toma no cu, gente. Parem de roubar meus humanos. Olha lá, um maninho novo. Isso aí. Complete.
Não, mano, não morra. Olha lá, tem mais um itemzinho para eu pegar. Não, mano, por que que eles morrem? Eu queria saber realmente como é que eu faço para eles não morrerem. Um guiazinho depois. Ah, merda, eu me roubei. Porra, game over. Que caralho. Bom, galera, essa foi só uma demonstração de Resogun. Eu espero que vocês tenham gostado. Curtam, se inscrevam, favoritem, deixem comentários e assistam mais vídeos, porque eu preciso de dinheiro pra pagar o PS4. Tá legal? Um abraço, um beijo e tchau.